Ô, comédia, você acha que tá falando com quem, hein? O que a barata faz? Roda, roda e voa! A lourão que tá aqui deve ser porque só tem macho. Corre, vai, falece aí! Qual é o caralho, porra? Eu só fico com vontade de comer quando o prato infantil tem uma bandeirinha. Aquele filho da puta, desgraçado. Que beleza. Parece que hoje vai rolar uma porradaria das boas. Puta merda! Foi no meio da fuça! Eu conheço.